No viralizou. Toda hora eu quero. No Bendita Hora, viralizou, é agora? É agora! Vamos lá, o vídeo de hoje vai mostrar pra gente, com a gente, a vida com os efeitos sonoros. Como que será isso, hein? Vamos ver, vamos ver. Don't even do that. Enough! Enough, enough, enough! Please, stop it! Can't you do a nice one? Que moleque chato! Não, é a mãe dele, né? É a Ah, deve ser primo do Wilson, não é possível. Não, olha, é chato. Olha aqui, ó, olha que interessante. É mãe dele, tudo que a mãe faz, ele faz a trilha sonora com aquele coisa. Que saco isso, tá louco. Ninguém. Não, olha lá, ele acordando a mãe. Olha lá. Imagina, o Wilson sem trombone já é uma